fazer um arroz, já tem um feijãozinho pronto. Filé de frango também tá temperado aqui na geladeira. Tá temperadinho. Acho que vou fazer grelhado mesmo. Eu ia fazer o empanado. O Luan gosta mais. Que o calor que tá, e eu tenho que fechar a janela, porque senão, ó, aumenta muito, eu não consigo gravar. Nem sei se dá pra ouvir dali o vento. Mas se eu abro a janela, fica ruim pra gravar. Vou fazer uma salada também, que eu tô com vontade. Comprei ontem no mercado palmito. Vontade de fazer uma salada assim com um monte de coisa: alface, palmito, manga, tomate, cebola. Eu vou fazer um saladão bem refrescante. Eu já vou fazer um arrozinho aqui e fique pra janta, né? Ai, que delicinha salada, gente. Amo. Aí, meu feijãozinho tá aqui. Está temperadinho, quentinho. Arroz terminando aqui. E meu frango que tá temperado, que eu vou grelhar ele. Ai, peraí. Essas vasilhas, meu filho, elas dão uma pressão que eu vou te falar. É uma benção. Tá temperadinho. Vou dar uma grelhadinha neles no azeite. Delícia de almoço, né? Graças a Deus. Gente, coloquei vocês aí. Agora à tarde eu vou fazer um bolinho de cenoura. Tô desde semana passada pra fazer esse bolo. Acho que eu até comentei. Teve um dia que eu tava gravando vlog que eu ia fazer o bolo e desisti. Fui pra piscina. Vou fazer hoje, que eu vou chamar minhas agregadas pra vir tomar café da tarde. Na verdade, a Maitê me ligou mais cedo, me ligou de manhã, querendo tomar café da tarde aqui. Que a Maitê é aquela pequenininha, parece aqui, mora aqui embaixo. Aí eu já aproveito e já chamo todo mundo logo pra tomar café da tarde comigo. Vou fazer
um bolo de cenoura e depois faço um suco para a criançada, passo um cafezinho fresco para nós adultas, né? Bom que eu junto com a minha turma pra gente fofocar. Mentira, a gente só fala da nossa vida mesmo. Que no caso, ultimamente, tá tendo mais assunto pra falar da minha, então basicamente a gente fala da minha vida. Vou pegar meus treco aqui pra fazer o bolo. Nossa, mas eu tô com umas cenouras aqui fajuta, tá? Fui no mercado, não peguei cenoura porque achei que estava com bastante cenoura aqui. Tem duas cenouras meio ruim. Acho que não vai dar certo, não. Tá muito velho. Deixa eu ver se eu arrumo cenoura na vizinhança. Ver com as meninas. Fui ali na minha irmã buscar uma cenoura. Pra quem não sabe, gente, quando eu falar assim, ah, eu fui na casa da minha irmã ou alguma coisa assim, eu já falei isso, eu acho, aqui com vocês, mas eu vou repetir porque vocês não ficarem confusos, né? A enteada do meu pai, que é minha meia-irmã, que eu falo que é irmã, tudo parente já. Ela tá morando aqui no condomínio. Aí eu fui lá pegar a cenoura com ela. Daqui a pouco ela também vai vir aqui tomar o café da tarde. Fiquei 30 minutos lá conversando fiado na porta dela. Já aproveitei, peguei o liquidificador também emprestado, que o meu tá com o copo vazando. Eu tenho que trocar o copo. E minha receita de bolo de cenoura, geralmente vão 3 cenouras. Mas como essas daqui estão bem miudinhas, vou colocar as 4, que aí vai valer por 3, de qualquer jeito. Mas a receita é 3 cenouras, tá? Porque elas estão bem pequenininhas mesmo. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I'm screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Uma xícara de óleo. A xícara do meu medidor tem 240 ml, tá, gente? Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my mind. E uma xícara de açúcar. A farinha de trigo. E eu peneirei, gente, só porque eu tava cismada que tinha um aquele negocinho. Vocês me falaram o nome esses dias nos comentários. Daquele bichinho preto. Caruncho? Acho que é isso, caruncho. Aí eu tava cismada que tinha no meu trigo. Aí peneirei 2 xícaras de farinha de trigo, tá? Vou colocar aqui pra ir batendo. A metade, batei e depois eu boto outra metade. Aí pronto, massa batida, tá bem lisinha, ó. Só pra vocês. Vou colocar o fermento. Eu vou usar a tampinha como medida, tá? De uma colher. Nossa, bela ideia fazer bolo com blusa preta. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there.
okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I'd like to be my own worst. Ó, meu bolo já cresceu, já tá quase na hora de tirar, começar a fazer minha calda. E aí, vai cortar um pouquinho minha cabeça aqui enquanto eu estiver fazendo. Vocês não reparam não, porque eu tô deixando o celular um pouquinho mais afastadinho assim, o possível, pra poder... Como é que fala? Não esquentar quando eu tiver o fogo ligado. Já tá quente a cozinha por causa do forno, né? Vamos lá pra nossa calda. Pote, que eu vou botar dentro desse pote. Eu gosto de Nescau, gente, mas esse Todd tava na promoção. Aí eu trouxe o Todd mesmo. Deixa eu ver se tem leite condensado aberto na geladeira. Tem. Já tem aqui meia caixinha de leite condensado. Eu vou usar ela mesmo pra nossa calda, porque eu não gosto de calda muito doce. O Todd já é bem doce. Aí eu vou usar de creme de leite. Tem meia aberta também. Aí, mais uma. Filho, pega o carregador da mamãe, fazendo favor. Eu confesso que eu sou a do Nescau. Prefiro o Nescau, acho mais forte, mais escuro e menos doce. E mais fácil de dissolver. Mas o Todd estava na promoção, o pacote. Aí eu trouxe o Todd. Esse aqui também, esse achocolatado aqui, é Diet. Ele é bem... Obrigada, amor. Ele é bem forte, sabe? Deixa eu colocar aqui pra carregar, senão... Eu não consigo gravar. Pronto, foi. Ai, vou usar o que ficou aqui nesse pacote. Na receita. Botar esse leite condensado. Eu não gosto de calda de bolo tipo brigadeiro, não, sabe, gente? Só leite condensado. Tanto que eu só vou colocar essa caixinha, essa meia caixinha aqui que tem, que já tava aberta. Que eu e o Luan estávamos comendo no final de semana pão com leite condensado e leite ninho. Pão de sal ainda, tá, gente? Pão francês, que aqui no Espírito Santo a gente fala pão de sal. Mas é o tal do pão francês. Aí a gente comeu meia caixinha de leite condensado. Vou botar o creme de leite. E mais uma caixinha inteira de creme de leite. Tá escurecendo, a imagem tá ficando ruim agora, mas olha que bonito que tá esse bolo. Aí que eu fui, inventei moda agora. Vou fazer uma, fiz a caldinha, né, de chocolate, mas vou fazer uma pra pôr no meio de ninho. Eu vou fazer uma, coloquei leite condensado, creme de leite e umas 4 colheres de leite em pó. Vou pôr um pouquinho de manteiga aqui também e aí vou deixar dar o ponto.
pra colocar no meio, sabe? No meio vai ficar e por cima vai vir a de chocolate. No meio vai ficar a de leite ninho. Invenção de moda. Perfeito, bolo. Deixa eu mostrar de pertinho. Lindo, super fofinho. Aí o que eu vou fazer? Colocar minha cobertura de ninho no meio. Nossa, aqui não tá. Tá decente, não, viu, gente? Tá quente? Tá quente? Não, tá. Quente tá, tô falando, não tá decente. De tão bom que tá. Bota pro ovo. Aí vai coisar no meio. Mas o meio já tá cheio. Eu sei. Mas aí vai misturar. Mas tá bagunçando no meio. Não, mas eu vou trabalhar, entendeu? Pode botar. Mas ele foi comer, almoçou. Comeu o bolo, que tinha lá um pedaço de restado. Vou botar no timelapse por enquanto. Um guarda-roupa aberto, um closet aberto, mas só de pensar nas roupas, a situação que ia ficar. Eu vou dar um caso, eu já vou pegar uma forma. Nossa. Só de pensar nesse pequeno detalhe, já vai precisar. Não sei porquê, mas esse vestido foi de baixo no carro, você acha que eu preciso de fazer? É pra usar sentado, né? Você pode usar ela.
eu comprei, eu peguei outro vestido longo que combina com isso. Mas acho que não vai caber com você. Mas não, você ganhou o seu peito. É da Shein. Você gostou quando você comprou? Sim, eu comprei na época que você estava no hospital. Nossa, tá se sentindo uma mãe mais mais idade. É. Na idade também não, mas... Mas mãezinha, mas senhora, mas jovem senhora. Ah, senhora! Ele tinha uns vestidos. Nossa, senhora, que fecho bonito. É que ele tem um decote que tá aberto. Aí eu falei assim, senhora. Você usa uns de senhora? Tá. Você não usa sim, não tem não, cara de pau. Porque eu ia falar agora, eu quero tirar aquele midis roxo, sei lá o que é que tem. Ah. Aquele lá, esse dia do vestido, me sentiu uma velha. Qual o roxo? Assim, mas eu gosto do tom dele, a coisa boa. Não sei qual que é. Poxa, ele é massa. Eu não lembro dessa mesmo. Tem um preto também que eu tô vestindo. O preto, aquele que tem uns detalhes assim? Ah, sim. Não dá pra. Mano, essa bateria. Parou a gravação ou tá indo? Bateria fraca. Ó, gente, por aqui estamos assim. Nem tô falando muito nesse vídeo, né? Tô só arrumando. Entrei no modo aqui que, nossa senhora. É, agora falta o meio, que eu tenho que limpar essa parte aqui, os calçados e as bolsas que tá aqui, essa bagunça. Valentina tá ali, que ela começou limpando a minha penteadeira. E agora ela tá se maquiando. Com os meus trem tudo branco. Ai, ai. Eu vou pra essa parte do meio. Mas antes, deixa eu mostrar pra vocês a paz que está este guarda-roupa. Ó, parte dos... Fica aqui, fica casaco, camisa, tudo que é de pendurar fica nessa parte aqui. A primeira é peça íntima. Vou mostrar porque não aparece muita coisa, que as calçolas ficam na colmeia, né? Aqui pijamas, a gaveta de brusinhas, basicamente as blusinhas e cropped, e essa última é de roupa fitness, que nesse momento não está sendo muito usada. Gente, falar nisso, olha, eu tenho a genética de ser seca, né? Porque assim, parei de malhar, ó minhas roupas, a bunda some, a perna some, mas assim, dei aquela secada. Mas assim, muita roupa minha tá desse jeito assim, ó. Balão. Primeira coisa que some, perna e bunda.
Mas vamos lá, continuar mostrando pra vocês. Essa parte aqui ficou vestidos, que basicamente quase tudo preto, né? Bastante de brilho. E aqui eu deixei os meus corsêzinhos, sabe? Esses crop de corsê. Porque é difícil pra dobrar isso e guardar na gaveta. Aí aqui eu deixo essa caixinha aqui com o cinto. Mas tem que arrumar ainda essa parte aqui, depois eu mostro pra vocês. Tá caótica. Aí esse lado aqui fica calças, calça jeans, calça molinha, todos os tipos de calça. Tô precisando comprar mais cabide, tá? Porque eu tô tendo que colocar muitas calças num cabide só. Essa primeira gaveta aqui fica... Ah, por causa da... Tira lá, vovó. O quê? Quando aquele casaco agarra ali, a porta não... daqui não abre. Aí, abriu. Que susto. Aí aqui, gaveta de short, short jeans, todos os shorts, né, estão aqui. Aqui é de tricô, e a última é de moletom. Isso tudo é moletom, tia? Tudo. Mas é calça e parte de cima. Ah, tá. E aqui em cima tá só a mala, tem que pegar outra mala e colocar aqui também. Aí agora vamos pra essa parte aqui. Tem que limpar, tá bem empoeirada. E organizar os calçados e bolsas. Lá em cima eu acho que eu nem vou mexer. Aqui é a caixa de biquíni, caixa de documento. Ali fica o ferro. Aqui nessa caixa tem boné. Talvez eu vou até colocar ela lá em cima. Não sei se eu vou deixar ela aqui. Mas é isso, vamos continuar. Ó, gente, então essa parte do meio ficou assim. Sentar aqui pra vocês verem melhor. Ali em cima eu nem mexi. Então não ficou tão organizado, não. Não ficou. Mas ali eu me encontro nessas caixas, sabe? Aí aqui deixei nessa prateleira maior as bolsas maiores. Mesmo assim ainda tive que dobrar. Aí aqui deixei assim. Os calçados. Aí ele já tinha colocado ali daquele jeito, né? Caixinha com cintos. E... bota e coturno ficou aqui embaixo, tênis, ali ficaram rasteirinhas, naquela ali bem fininha eu deixei os chinelos, aí aqui nessa aqui eu deixei aquelas, como é que fala, gente? Flatform? Acho que é isso. E graças a Deus tá tudo organizado e limpo, né, que é o mais importante. Meu nariz tá aqui, ó, só na cafubeira, coçando. Porque mexe com essas coisas, minha filha. A gente acha que não. Mas, nossa, sobe uma poeira. Tomar um antialérgico, né? E aí, minha gente? Vim aqui pra finalizar esse vídeo com vocês. Também pra falar rapidamente com vocês. Que tá muito corrido pra mim. Tive uma recaída emocional, assim. Porque tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Mas tô me sentindo melhor agora, mais confiante de que eu vou conseguir enfrentar esses desafios que eu tô tendo nesse momento. Tô tendo alguns desafios com o emocionalzinho do Luan, por uma coisa que não cabe aqui falar, mas ele tá bem, na medida do possível, tá sendo bem cuidado, bem tratado, bem amparado. E com a minha mãe aqui, que vocês sabem também que ela veio morar comigo, e acabou que com isso eu fiquei um pouco sobrecarregada, tentando me adaptar a essa nova... realidade que eu tô neste momento, correndo atrás de muitas coisas pra minha mãe, por ela, né? E enfim, gente, se Deus quiser vai dar tudo certo. E como eu tava um pouco sobrecarregada e isso mentalmente pesou, acabou que eu não tava conseguindo editar. Esse vlog já tá gravado há um tempo e eu não tava conseguindo editar. E eu peço até desculpa de antemão se tiver algum erro de edição nesse vídeo, alguma coisa assim, porque realmente a minha atenção fica um pouco comprometida quando eu estou em crise, né? Mas no mais, tá tudo bem, tudo em ordem. Deus na frente, né, gente? Porque, olha, quanta batalha, sério. Eu não gosto nem de falar, de pensar. Porque é tanta coisa. E você se vê num cenário onde você tá cuidando de todo mundo, tem ninguém cuidando de você, é complicado demais. Mas eu sei que vai dar tudo certo. Não quero ficar chorando pitando com vocês. Quero
Tá o mais bem possível pra gente estar juntinho. Em contrapartida, apesar de eu não gostar de ficar chorando as pitangas, porque eu não gosto muito de passar essa imagem do vitimismo, eu também não consigo simplesmente chegar aqui, botar um sorriso e fingir que tá tudo bem, sabe? Não em conteúdo de vlog. Vlog eu não consigo, gente. Se eu não tô bem, eu falo, não tô desanimada hoje, tô triste. Quando eu tô bem, eu tô muito bem. E é isso. É, quando é um conteúdo para alguma marca, não tem jeito. Se eu tenho data para entregar, eu tenho profissionalismo, eu vou lá e faço, sabe? Boto um sorriso na cara e faço. Mas pro vlog não, pro vlog eu, é uma questão assim de intimidade, né? Querendo ou não, é minha vida real, não é um enredo, não é nada encenado, né? Então eu acabo sempre hablando mesmo a realidade para vocês. É isso, gente, só queria falar antes de finalizar, pra vocês entenderem, falar que eu tô bem, né? Mantenham-se aí na torcida por mim, nas orações principalmente, né? E é isso, vou finalizar o vlog por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!